Fala pessoal, seja bem-vindo ao canal Conquista Bloqueada. E hoje temos aqui mais um guia 100% das Conquista 1000G. E não só apenas 1000G, temos 2000G desse jogo aqui, que é o Wild Seas. Esse jogo está custando R$18,45 e é publicado e desenvolvido aí pela Phil Games e do Deck. E vai levar mais ou menos aí uns 40 minutos para os 2000G, tá? Só que a gente vai iniciar um novo game. Esse é um jogo estilo Tower Defense, tá? Vamos entrar aqui na primeira ilha. E aqui assim que você entrar, aí já vai ter um contador, tá? Você vai destruindo aqui essas caixas aqui para coletar moedas. E tem esses baúzinhos também que vocês podem abrir, tá? Temos conquistas aí de pegar tantas moedas, matar tantos inimigos. Tem de coletar também essas frutinhas, tá? Que pode ser dropada dos inimigos ou aí nos baús ou nessas caixas. E aqui a gente vai montar a nossa base, tá? Assim que você pegar uma quantidade de moedas aí, vocês vão poder comprar algumas torretas. E nisso aqui vai vir ondas e mais ondas de inimigos, tá? Então aqui a princípio colhe bastante dessas moedinhas aí, pega mais ou menos aí umas 500. Assim que a gente pegar 500 também já vai dar aí a nossa primeira conquista, tá? Vai coletando aí. Assim que você pegar aí as 500 já vai dar a sua primeira conquista. Agora a gente pode vir aqui, ó, e comprar umas torretas, tá? Vamos comprar primeiro essa daqui. E temos também conquistas aí de colocar uma torreta de cada. Mas a princípio aqui vamos colocar essa. E tenta colocar aí nas mesmas posições que eu, tá? Pra ficar alinhado aí, vocês proteger bem esse cristal aqui, que é onde é a nossa base. Se ele for destruído ou você morrer, vai ter que voltar tudo de novo, tá? Então toma cuidado aí com isso. A princípio eu tento colocar aí pelo menos duas torretas dessa daqui. Mas se der pra colocar mais aí, der tempo, coloca mais, tá? A gente quer colocar bastante ali pra ter bastante atirando aí nos inimigos. E as outras conquistas que a gente vai ter aí para fazer, temos essas das moedas, tem que coletar um total de 2.500 moedas, fazer 15 upgrades, defletir 100 tiros aí, matar 200 inimigos, também é rápido, abrir 25 baús, 10 frutas, tá? Vocês vão pegar aí. E quando o inimigo atirar em vocês, vocês podem atacar de volta para defletir o tiro, tá? Tem a conquista aí, assim que você defletir o primeiro aí já vai te dar uma conquista. Temos uma conquista aí também de defletir aí 50, 15 e também 100. Então aí tenta ir atacando eles aí para defletir o ataque já para ir adiantando essa conquista. Primeiras waves aí demora um pouco, tá, terminar. Só toma cuidado aí para não morrer, tá? E a gente vai comprar ainda a torreta de cura. E alguns inimigos pode dropar os baúzinhos, tá? Os baús aí pode vir dinheiro ou pode vir upgrades, que é umas chavezinhas que a gente vai usar para melhorar a nossa torreta. Então aqui, ó, já deu outra conquista aí. Essa daí foi de defeito 15. E as moedinhas aí, depois de um tempo, elas vêm até você, contando que seja essa dos inimigos. Muito bem. Entramos em mais uma fase de preparação. Aqui vamos comprar outra torreta. Compra essa aqui agora de cura, tá? Já pra ter um aí pra ir te curando. E fora isso aí, você pode comprar mais daquelas dali a princípio. Pega aí os dinheirinhos que tiver aí pelo mapa. Se tiver faltando aí, você pode destruir mais umas caixas dessas, tá? Vai também pegando as frutas. Aqui eu já consegui aí pegar 10. Você conseguir adicionar aí uma ou duas torretas toda onda aí já tá bom. Pode rodar o mapa aqui para pegar mais dessas caixinhas aí de dinheiro. E também abrir os baús, tá? Todo mapa aí dessas ilhas tem bastante baú. E os baúzinhos também aí que vai dropar depois dos inimigos também conta. Vai defletindo aí o resto dos tiros que falta. Tá tomando cuidado aí pra não morrer. Se você morrer é game over, tá? É a mesma coisa de destruir o cristal. Lembrando que na última wave aí vai ter um boss, tá? Nesse mapa aí. A gente tem que passar um total de 2 mapas. E aqui, ó, já dropou os baúzinhos dos inimigos. Lembrando que alguns pode vir chave, outros não vem nada, outros vem um pouquinho de dinheiro.
E aqui já deu outra conquista aí. Essa daí foi de matar 25 piratas. Temos que matar 200 no total. E aqui já deu mais outra. Essa daí foi de coletar 1.000 moedas. Vamos coletar 2.500. Aí mais outra. Essa daí é de curar uma vida cheia, tá? Eu vou sair curando a vida aí até bater um limite ali de sua barrinha 100%. Você vai pegar isso automático. E aqui eu já peguei a de defletir aí 50. Pode continuar defletindo aí pra adiantar, tá? Temos que defletir um total de 100. Só toma cuidado aí com a sua vida. Pra vocês não morrer. Caso estiver morrendo aí, vocês podem voltar, tá? Ali no, na base pra encher a vida na torreta de cura. Muito bem, terminando aí mais uma onda. Vamos comprar aqui mais umas torretas, tá? Vamos comprar umas diferentes agora. Vou comprar essa daqui. Temos que ter uma de cada aí, numa única jogada. Sobe aí, você já compra uma outra diferente. As mais caras é as de baixo ali. Tá faltando só a amarelinha agora. E vai abrindo os baúzinhos aí, tá? Vocês acharem essas chaves aqui, é só você colocar em cima de uma torreta pra fazer o upgrade. Assim que você fizer o primeiro aí também já vai te dar uma conquista. Temos que fazer um total de 15 upgrades, tá? Mas não se preocupe, vocês vão conseguir fazer isso aí. E tenta focar bastante essas torretas em ficar nessa parte aqui concentrada do meio, que vai ser aonde o boss vai vir, tá? E o boss vem lá do fundão, ele demora um pouco até chegar na sua base. Aí mais outra conquista. Essa daí foi de matar 50 piratas. Umas ondas aí rapidinho. Olha aí os cantos, se não tem mais nenhum baú escondido. Próxima onda. Vai vindo inimigos novos aí. Aqui dou por mais um baú com outra chavinha. E aqui já deu aí mais uma conquista. Essa foi de defletir 100, tá? Tem que você defletir a 100 aí, você já pode ficar mais tranquilo aí em algum canto. Tá esperando aí as waves acabar.
E aqui já deu outro aí. Essa daí foi de matar 100 piratas. Fica mais de olho aí pra vocês coletar os baús. Caso aí esteja morrendo, é só ficar perto da torreta de cura, tá? Pode dar uma focada em dar upgrade nela pra curar um pouco mais e mais rápido. A gente vai colocar mais um agora. Faltando dinheiro aqui pra próxima. Focar em outras torretas aí enquanto isso, enquanto falta dinheiro. Colocar mais torretas aí de ataque. Lembrando aí, quanto mais melhor, tá? Mais rápido vocês vão matar e também pra aguentar o boss. Já estamos aí na onda 5, vai faltar só mais duas depois. E aqui já deu aí mais uma conquista, essa daí é de abrir 20 baús, tá? E aqui deu mais uma, essa daí é de fazer upgrades em 5 torretas. Temos que fazer um total de 15. Pegando os baúzinhos aí. Achando as chaves que vai te dar os upgrades. Em vez que dá sorte em pegar mais. Aí mais uma conquista. Essa daí é de 2.000 moedas. E aqui tá a outra de matar 200 piratas, bem rapidinho. Tá aí mais outra, essa daí foi de fazer upgrade em 15 torretas. Lembrando que os upgrades aí podem ir até o nível 3, tá? Essa daí foi de 10, essa de 15 pipoca junto com a de 10, tá? Ela pode ser meio bugada. Agora a gente vai fazer bastante dinheiro aí. Bem, vamos comprar aí mais torretas. Agora a gente vai comprar a última, tá? Que não tem. E com isso aí a gente vai ter uma de cada aqui. Já vai dar outra conquista aí. E o que sobrar aí, vocês podem comprar aí mais dessas normal. E guarda depois para comprar mais uma de cura, tá? Que a gente vai ter também uma conquista para ter duas de cura.
Aí mais uma conquista. Essa daí foi de pegar 2.500 moedas. Bem rapidinho aí pegar essa quantidade. Muito bem. Agora a gente vai comprar aqui mais uma de cura, tá? Vocês têm que ter duas de cura aí pra te dar outra conquista. Vou colocar aqui a segunda de cura. Agora eu vou pegar mais uma dessa branca aqui. Aí ó, a conquista da segunda de cura. E o resto aí você pode estar comprando de qualquer uma ou outra, tá? Das padrão mesmo aí. Em breve a gente vai ter o boss aí pra lutar contra ele. Olha aí o mapa todo, se não tem baú espalhado. Cuidado aí pra não morrer nessa última wave, tá? Aqui vai vir muito inimigo. Pega aí o máximo de baú que vocês conseguirem fazer o upgrade aí.
Muito bem. Preparar aí para a última onda. Você pode comprar aí qualquer torreta, tá? Vou comprar aqui mais duas das brancas. E atira mais longe. E fica esperto aí para encher sua vida. Muito bem, aqui tá vindo o boss, ó. O boss fica jogando uma remessa de tiro aí. E nisso aí, esses tiros você pode estar defletindo, tá? O boss aí no início demora um pouco morrer, por conta que ele tá muito longe das torretas. Então quase tiro nenhum pegar nele. Ele vai se aproximando bem rápido, tá? Se ele ficar muito perto do seu cristal, ele vai usar o canhão dele aí com tiro sem parar. E não vai ter nem como defletir, tá? Então toma cuidado aí pra você tentar matar ele o quanto antes. Princípio aí vai usando só seus ataques aí. Quando ele estiver no meio das torretas aí, já vai estar quase morrendo. Vai estar tomando muito hit aí. Você colocou aí bastante torreta, fez um upgrade que nem eu. Muito bem. Tem que você passar o boss aí, você vai ter passado essa fase. Só você vir aqui no finalzinho onde tem um barquinho, tá? A gente vai entrar nele aí. Agora a gente vai pro próximo mapa. O próximo mapa aí não tem boss, tá? Tá aí a conquista do boss. Aqui no próximo mapa aí é só inimigos. Só que os inimigos dessa vez não vêm aí de frente, tá? Eles vêm dos lados. Então toma cuidado aí nessa parte. E aqui pode ser um pouco ruim você colocar as torretas. Você vai ter que ficar subindo ali no negócio toda hora. Coleta aí o mais rápido possível, bastante moeda, umas 300 já tá até bom, tá? A gente quer colocar aí já umas torretas de início. O tempo pode ser meio curto aqui. E os piratas aqui vêm de baixo e de cima, tá? Então foca aí em colocar pelo menos duas torretas embaixo, duas em cima, que já vai dar uma ajudada. Precisa colocar muito colado no cristal, mas também não coloca muito longe. A gente vai depois espalhando elas um pouco melhor. Meio ruim aqui, você perde um bocado de tempo. Tem que andar um pouco. Depois você colocou aí duas embaixo, duas em cima. Pega o resto das caixas aí, tá? Se pegar mais moedas. E baús também aí para coletar. A gente vai depois comprar a torreta de cura. No princípio aí, com pouca torreta, seu cristal vai tomar um bocado de ataque. Mas não se preocupe que aqui não vai ter boss no final, tá? É só inimigos mesmo. Pouca torreta aí, às vezes é meio ruim acertar o inimigo. Pode ir atacando eles para facilitar um pouco. Toma cuidado para não morrer aí, porque não tem a torreta de cura ainda. Bem, vamos comprar mais torretas agora. Agora a gente já vai colocar uma de cura, tá? Evitar morrer aí rápido. Vamos colocar bastante da padrãozinha aqui. Pequena. Sempre coloca um em cada lado.
Tem bem pouco inimigo no início aqui mesmo. Isso vai dar pouco dinheiro, a princípio. Muito bem, vamos comprar mais torretas daquelas padrão. Não precisa comprar mais de cura, tá? Pode deixar uma só que dá pra você ficar de boa. Foca em colocar bastante das que atira. Vai começar a vir muito inimigo aí, vocês vão ficar bem apertado. Pode ser que o seu cristal acabe sendo destruído aí. Tá expandindo mais as torretas aí. Olha se não dropou nenhum baú, tá? Bem, se tiver dinheiro aí, você pode comprar mais torretas. Olha aí se não dropou nenhum baú. As primeiras ondas aqui é bem fraquinha, vem pouca coisa. Aqui já começou a aparecer os baús. Vai pegando aí, fazendo os upgrades aí nas torretas.
Bem, se quiser, você pode comprar mais daquelas torretazinhas ali. Caso não queira aí, você pode juntar e comprar das grandonas, tá? Aquelas brancas. Comprar só mais uma para cada lado. A partir aí da próxima onda já começa a vir mais inimigos fortes, tá? Então toma cuidado aí para não morrer. Se preferir, você pode comprar mais uma torreta de cura. Mas uma só já basta, contando que você fique longe. Já estamos aí na 5. Vez quando algum inimigo passa bem no cantinho. Vez quando aí você dá uma olhada para ver se não tem baú, pegar e fazer o upgrade. Agora eu vou comprar uma dessa branca aqui. Agora eu vou guardar aí para comprar depois mais uma.
Aí vão se preparando pro finalzinho, tá? Pra ir as torretas que vocês quiserem. Olha aí se não tem baú pra pegar. Última onda aí pra gente acabar. Lembrando aí que não vai ter bossão igual antes. Vem bastante inimigo, tem que tomar cuidado. Consegui pegar alguns baús aí sem morrer, tenta pegar, tá? É bom que você faz mais upgrade aí antes de acabar pra ir mais rápido. Você arrisca muito, que aqui é fácil de morrer no finalzinho. Acabando aí para dar nossa última conquista, tá? Muito bem, passamos aí a última onda, tá? O barquinho aqui vai liberar e a gente vai ter passado aí a fase, vai te dar aí sua última conquista, tá? Então tá aí os 2.000 Gzão, pessoal, espero que vocês tenham curtido mais um guia. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixa o like pra fortalecer. Tamo junto e até a próxima!